Olá, meu nome é Tatiane, eu sou fisioterapeuta e eu resolvi gravar esse vídeo para mostrar para vocês um pouquinho sobre a técnica do agulhamento a seco, conhecido como dry needling, para a musculatura da face. Por que eu utilizo essa técnica na musculatura da face? Quando o paciente encontra com essa musculatura muito tensionada e muitas vezes pode provocar até mesmo enxaquecas, né, dores de cabeça, desconforto, e esses sinais podem vir acompanhados do próprio bruxismo, que muita gente sofre, ou o fato de tensionar os dentes, tá muito estressado, isso pode acontecer. Então, eu vou mostrar para vocês como é simples essa técnica, né? Feita pelo profissional habilitado para isso. Primeiro eu vou higienizar, né, a área que eu vou colocar a agulha. Eu vou colocar na região de masseter. Eu vou mostrar para vocês imagens de onde que irradia quando tem contratura nessa região, né? Quando tá tenso essa musculatura. Ver os pontos gatilhos, ou trigger points, que a gente chama, que é quando irradia a dor para outra região. Mas seria uma dor que viria da região onde a gente vai colocar a agulha. Como eu tensiono muito os meus dentes à noite, eu preciso usar uma plaquinha para isso. Eu não usei essa semana, então tá bem intensa a minha musculatura. Eu vou aproveitar e já vou fazer e mostrar para vocês. Vamos lá, a agulha que eu uso é a de acupuntura, né? Que o agulhamento a seco, ele utiliza agulha de acupuntura. E a da face, ela é bem pequena. Eu uso o tamanho 20 por 15. Então, vem junto um caninho, que é para facilitar, né, colocar a agulha. Aí a gente pega por essa parte aqui, que ela não é inserida. Coloca no caninho. Palpa onde tem, né, a musculatura com dor. A gente consegue palpar a contratura. Aqui eu tenho um pontinho, um nódulo doloroso. Então, eu vou direcionar o caninho com a agulha para lá e vou inserir a agulha. Aí, fica em torno de 10 minutos e a cada 2 minutos eu preciso estimular essa agulha. O ideal é que a pessoa não fique falando, né? Fique com a musculatura relaxada. Então, eu acho lá. Sempre no sentido, a gente tem aqui, ó, o vãozinho, né? Da abertura da boca. Então, sempre nesse sentido aqui a agulha. Ficou. Deu um sinal de ressaltozinho, então tava bem intenso mesmo. Pode ficar vermelhinho em volta do local, porque vai aumentar a circulação sanguínea, isso é muito bom. Aqui eu tenho outro ponto, vou botar. E eu vou botar do outro lado também. Deu um saltinho também, então tava bem tenso o negócio. E outra região que geralmente a gente pode até ter dor de cabeça por esse pontinho é no temporal. Então, a gente tem um músculo aqui
que quando ele tá tensionado, ele pode provocar dor na lateral da cabeça. Então, eu vou achar ele. E coloco lá. Passados os 10 minutos, a cada 10 minutos fiquei estimulando lá, fazendo uns girinhos na agulha, eu vou retirá-las. É importante saber que essas agulhas, elas são descartadas, elas não podem ser reutilizadas, nem que seja com o mesmo paciente, elas devem ser descartadas, certo? Então, a gente retira ou coloca naquelas caixas da Carpac, e aí vem uma unidade recolher. Ou existe também um aparelhinho chamado desintegrador de agulhas, que tu insere a agulha e ela vira um pozinho e pode ser colocado fora. Então, né, vamos retirar. Às vezes pode sangrar, tá? Não é sempre. Então, já retirei tudo. Quer dar mais um alívio para a musculatura, pode fazer movimentos circulares, pressionando. Pompagem, quer separar, ó. O máximo que conseguir, desliza e deixa uns 30 segundos. E é isso, bem simples. Então, se tá sofrendo com contraturas, com enxaqueca, procura o fisioterapeuta ou outro profissional que utiliza essa técnica, faz uma avaliação com esse profissional e vem sem medo, porque é tranquilo, tá bom? Um beijo.